E aí, o que vai acontecer? Vai me fazer andar até morrer? Cala a boca. Toca. Só se garante com seu amiguinho, né? Sua mãe nunca te deu carinho, né? Ai! Ai, caramba! Ai! Eu não devia ter saído da aula de karatê. Mas não importa se você vai me matar, porque tem uma coisa muito maior do que você e eu acontecendo nesse mundo. Muito maior do que eu. E é muito, muito maior do que você. Aqui se faz, aqui se paga. Tá falando demais. Oh. Oi, Ed. Oi. Eu arranquei a cabeça daquele homem. Eu sei. Eu já passei por isso e não é legal. O que está com o Drake é o Riot. Quem é Riot? Riot é tipo um chefe de equipe. Ele tem um arsenal de guerra. Drake tem seu próprio simbionte. Ele é incontrolável. Que legal. Nós temos que ir. Temos que ir pra onde? Pra onde a gente vai? Eu vou com vocês. Não, porque a briga vai ser feia. Mas ela é boa de briga. É, eu sou boa de briga mesmo. Fica pra próxima. Ah, isso é tão machista.